Enfim, voltei. Vamos lá, o que interessa. Vocês sugeriram para ele estar fazendo um Slow King. Nesse caso, o Slow Bro, que vira Slow King. Eu vou ver se eu consigo colocar o comentário aí, se eu lembrar, porque são muitos se eu achar novamente. Mas eu só vi ali e eu pensei um pouco e dá pra mudar alguma coisa nesse Slow King que vocês sugeriram pra ele estar fazendo. Realmente eu vou fazer um, porque Slow King eu acho que no Pixelmon ele deve ser bom. Não que nos jogos ele era ruim, mas com o passar do tempo ele acabou ficando pra trás pelo seu Move Pool ser muito fácil, acho que cauterado. Eu não sei muito bem o porquê que ele saiu um pouco do meta atual, mas é porque tem muito mais Pokémon que até consegue dar uma cauterada ou faz coisa melhor do que ele, tem uma Move Pool maior. Mas antes de tudo, eu preciso dar uma olhada aqui nessa lojinha pra ver se tem alguns golpes. Vamos ver aqui. Slug Bomb, Waterfall. Deixa eu ver. Opa, tem Surf. Eu não sei se ele aprende o Surf, mas por via das dúvidas eu vou pegar. Tem dois aqui mesmo. E, por enquanto eu preciso ver aqui. Opa, tem. Beleza. Isso aqui, pra quem não sabe, é pra evoluir Slow Bro pra Slow King. Eu acho que vocês já devem saber, mas enfim, vamos pro que interessa. Deixa eu ver, só pra vocês não chatearem, eu vou pôr alguma coisinha aqui. O Mike falou que precisava dessas coisinhas aqui, eu vou pôr aqui, pronto, tá bom demais. Enfim, vamos pro que interessa. Agora eu preciso é de Pokébola, porque eu tô sem, eu preciso pegar lá e fazer. Eu também vi que vocês querem que eu faça aí o Charizard, então eu vou fazer um Charizard... Eita! Então eu vou fazer um Charizard aonde eu tenho lá no Pokémon Fire, que é um Charizard... Não, Fire ou no Red? Ambos são a mesma coisa, na minha opinião. Não sei qual que é. Ah, eu não sei, eu sei que algum dos Pokémon que eu tenho... Ou foi no Pixelmon que eu fiz isso? Eu não lembro, eu sei que eu tenho Charizard, que eu tenho Ultra Rage, Dragon Dance e é isso aí. Eu não sei porque eu tô vindo aqui, tio. É na lojinha que eu preciso vir. Primeiramente, eu preciso fazer uma coisa aqui. Não é preciso colocar isso aqui. Aí não é precisa... Opa! Eu preciso trocar isso aqui por isso aqui. Não. Tô fazendo tudo errado, Eu preciso de dois desse aqui. Gente, eu buguei. Quanto que custa uma orb dessa? Vamos ver. Que eu preciso vender aqui na lojinha. Vamos dar uma olhada, um bizu aqui. Quanto que eles pagam na órbita? 100! Mano, zóio, tio. Ah, mas eu multiplico esses outros aqui que eu tenho 3. Power Bands. Power Bands eu tenho 3. Então, o que nós faz? Nós põe um aqui. Aí pega o XP aqui. Aí, vamos multiplicar aqui rapidão. Vamos fazer aqui um pouco e vamos vender isso aqui. Pra nós ficar muito rico, milionário, e eu comprar umas Pokébola. Porque nós precisamos comprar Pokébola, mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. Vou fazer um pouquinho aqui, rapidão. Vamos lá, pra quem não sabe, é assim que nós faz. E é isso aí. E é nóis. É que nessa altura do game, galera, nem compensa mais fazer Pokébola. É muito perca de tempo. Deixa eu fazer mais 4 aqui. Só pra fechar 64. Beleza. Nessa altura do jogo, tá ligado? É meio tenso você ficar querendo fazer as coisas. Você perde, tipo, muito tempo. Então eu prefiro vir aqui e comprar mesmo. Vamos lá. Vamos lá. Vamos colocar aqui. Vender 60, tá bom. Nossa, já dá muito dinheiro. Meu, pai. Já dá muito dinheiro. Beleza? Já dá dinheiro pra Dedel. Agora vem aqui. Vamos comprar Ultra Ball. Vamos comprar aí umas 64 Ultra Balls. Eu acho que é o suficiente pra nós capturar aí várias. Já que Slowpoke não é tão difícil de capturar. E também não é um Pokémon muito difícil de achar. Primeiro, eu quero achar dois tipos de Slowpoke. Um desses dois tipos eu preciso achar pra eu ficar cegado. Ou é o Modest, que é a nature mais comum que a galera usa nele. Que é uma nature que aumenta aí o seu especial ataque, então nós pode combar ele com alguns golpes muito da hora de Move Boost, já que ele tem uma defesa considerável boa. Ou também, uma das comuns que usa muito ele para tankar, para dar um boost e depois acabar eliminando alguns Pokémon, é o Calm, onde aumenta a sua defesa e diminui o seu ataque. Mas o ataque dele é importante porque ele usa especial ataque, então tanto faz para ele. Isso é tipo, tanto faz mesmo. Porque os combos que nós usamos não usa nenhum poder de ataque, então tanto faz. Mas eu quero achar que não é tão difícil, é mais você em beira de praia assim, que nós acha. Não é muito complicado de achar. Eu preciso achar agora aonde eu vou achar ele, né, na realidade. Porque eu não sei. O ruim que eu vou precisar é que alguém troque ele comigo. Pra eu poder estar evoluindo ele, se eu não me engano precisa ser trocado. Eu não sei se basta colocar ele já evolui, mas se eu não me engano ele tem que trocar ele. É um negócio meio complicado, mas enfim...
Eu vou ver se eu consigo achar alguém para trocar então, nesse caso daí, né? Se precisar. Eu sei que ele é level 37, se eu não me engano. Ele evolui pra Slowbro. Não é igual no anime, galera, que precisa um Sheldon morder o rabo dele pra ele evoluir. Não precisa disso, tá? É só no anime mesmo. Porque eu lembro que a primeira vez que eu joguei, eu achava que realmente. Eu falava, mãe, como é que eu vou fazer um Sheldon morder ele? Eu era bobo pra caralho no começo. Ah, mas é normal, né? Todo mundo no começo é meio bobo. Foi isso que eu descobri. Ah, ainda bem que o Michael. Bem que na loja do Michael tinha esse Slowking Rocha. Eu lembro que eu tinha esse item aqui, cara. Devem ter pegado no meu baú esses filhos da mãe. Porque eu lembro que eu tinha esse item. Eu lembro que eu tinha pegado de um boss. Porque assim, galera, tem dia que eu fico aqui o dia inteiro. Fico em casa conversando com a galera. Eu fico aqui jogando, só que jogando, tipo, procurando boss. Por aqui pelo mapa. Porque é muito bom, tipo, tem drop aí que é bom você correr atrás. Cadê? Ah, vai começar a chover. Oh, não vou achar um slow. Oxe. É sacanagem demais. Também, onde eu tô andando também? Eu nunca vou achar aqui. Tinha um lugar. Tinha um lugar que era um cantinho de uma praia. Lá sempre tinha pokémons. Tinha Corphish, que vocês pediram pra eu fazer um. Eu vou fazer. É que a evolução acho que é Crawdaw. Não sei como pronunciar ele, mas é um pokémon muito legal também. Aqui, normalmente assim, ó, em beira assim, ó, de praia, sempre tem. Não sei por que não tá tendo agora. É que, tipo, é a lei, né? Você tá procurando um Pokémon, então você nunca vai achar. Já diz aí no comentário qual que é outro Pokémon que vocês querem que eu faça. Testem aí no Pixelmon, se vocês acharem que vale a pena. Eu tento dar uma melhorada nele. Dá pra pensar mais alguma coisinha. Porque é igual que eu quero mostrar pra vocês. Ainda mais eu acho que eu vou ajudar a pessoa que pediu. E se ela fazer desse jeito que eu vou fazer, com certeza vai ficar um pouco melhor. Do jeito que ele falou. Pelo fato de uma habilidade que eu vou estar mudando. É uma habilidade Burst também. Mas acho que é uma habilidade que comba mais com o Slowbro do que aquele falou. Não que aquele falou seja ruim. Obviamente não é ruim, é boa. Ainda mais se você querer tancar, né? Porque ela aumenta o seu especial ataque e sua especial defesa. Ela aumenta os dois. Deixa eu ver. Tem o caranguejo dos caranguejos aqui. Ah, cara, é sério que não vai aparecer um? Ah, mano. E, tipo, eu preciso capturar um monte. E eu não quero ficar muito tempo aqui enrolando com vocês. Tipo, querendo ou não, isso aqui é meio que enrolando, porque eu não tô achando. Ó, normalmente aqui assim era pra aparecer nesses lugares. O rolê é eu ficar por aqui pra spawnar, porque acho que eu tenho que estar perto pra spawnar. Eu não sei muito bem como funciona esses Pokémon, isso é meio louco. Ah, o ruim que eu queria mostrar pra vocês é eu capturando. Nossa, eita. Que susto, velho! Queria mostrar muito pra vocês, tipo, capturando, porque daí, sei lá, tem gente aí que fala umas coisinhas aí que eu fico mal bolado. Pô, se esforço tanto aqui, tio. Mó difícil. Só que às vezes a gente não consegue achar. Aí a gente corta. Pra facilitar, porque eu quero mostrar pra vocês mais mesmo. É o potencial do Pokémon. Bom. É, eu vou ter que, né? Dar uma cortada aqui de leves. Enfim, vamos lá. Ah, beleza. Finalmente, ó, pode ver que tá começando a spawnar Pokémon. Eu fiquei aqui um pouco, vai ficar parado aqui. Já apareceu um pouco ali e um pouco aqui. Então isso já é bom. Finalmente, eu tive que ficar um pouco. Um pouco vai ficar porque, tipo, pra gerar o chunk aqui, eles começar a spawnarem. Agora eu só preciso capturar esses Pokémon. Vocês também pediram pra eu fazer um Shudder, mas sei lá, mano. Eu vou capturar esses Shudders aqui. Só que eu não sei se eu vou fazer, não. Eu particularmente não gosto muito. Tipo, sei lá, eu não. Ah, acho que vocês entenderam. Eu não tô a fim de fazer ele. Mas talvez eu faça só pra mostrar pra vocês o meu Shudder. Como que eu ia deixar ele se eu fosse deixar ele no meu time. Mas provavelmente eu não vou deixar porque, sei lá. Sabe quando você. Eu não consigo, tipo, encaixar ele no meu time. É uma coisa que é bom vocês entender. Tipo, como eu faço pra encaixar esse Pokémon no meu time? Nossa, deu um lag aqui, monstro. Sempre é bom vocês pensar nesse lado. Que aí vocês conseguem sempre montar um time da hora. Tipo, o que que ele vai fazer no seu time, entende? É isso que eu não consigo ver. Eu não consigo ver o que que a evolução do Shellder, que é o Cloyster, alguma coisa assim, vai fazer no meu time. Acho que vocês entenderam. Muita gente fala, não, mas ele é um Pokémon forte. É, ele é um Pokémon forte. Mas ele depende de boost também, galera. Ele depende muito de boost. E infelizmente ele não é um Pokémon que aguenta porrada. Ele leva muito Pokémon, mas. Assim, não é um Pokémon que aguenta muita porrada, não. Se no boost que ele der, ele não der hit kill. Digamos que. Ele morre.
Depois. Nossa, agora spawnou um monte mesmo, hein? Será que veio aquele ali? Acho que veio, hein? Não apareceu que quebrou minha Pokébola. É, capturei, beleza? Vamos ficar capturando aqui. Eu quero capturar um monte, eu tô nem vendo. Vou capturar um monte. O que é isso aqui, tio? Nossa, um boss! Beleza, cadê, cadê? Aqui. Vamos lá, Tiranitar. Na verdade, não, vou usar Tiranitar, não. É Metapod, vou entrar, vou usar aqui, ó. Nossa, veio um boss! Eu gosto muito de deixar boss, velho. Beleza, é 120. O que que veio nele? Talk Down. Sky Attack. Ah, não veio. Ah, velho. Essa vez não veio coisa boa. Que saco. É que é um boss vermelho. Por isso. Olha. Um Shaolu. Não sei se é assim pronuncia ele, mas eu chamo ele de Shaolu. Mas deixa eu continuar capturando aqui, porque nós não pode se enrolar, porque nós temos muita coisa pra fazer ainda. Nossa, o tamanho desse Hypnos. Hypnos. Vamos lá. Beleza, quero capturar mais esses aqui. Ó, o Tentacruel. Nossa, o Tentacruel também é muito da hora, velho. Dá pra fazer uma coisa muito legal com o Tentacruel. Dá pra fazer um Pokémon tanque padedel, que nós chamamos de tipo Poison. Ele é um ataque Poison dele. Você fica usando defesa. Se usa defesa, depois se usa Poison. Aí depois você fica jogando defesa em você e tacando Poison no cara. O cara, tipo, toma dano e não te dá dano. É muito chato, cara. É muito chato. Só que eu não sei se ele é assim. Ah, bom, talvez eu faça um pra mostrar pra vocês se é ou não aqui assim. Eu duvido muito, porque, tipo, sei lá, cara. Pixelmon, ele é meio bugado, como vocês sabem. Então não é tudo que funciona. Mas, bom, se o cara jogou nas primeiras gerações, provavelmente vai ser bom. O que eu tava pensando aqui, maioria dos Pokémon da primeira geração são os Pokémon mais fortes. Então por isso que eu tô achando que o Slow King, ele vai ser bom. Então provavelmente acho que eu vou fazer a estratégia também do Tentacruel pra mostrar pra vocês. Opa! Aqui já tem um Slowbro. Já facilita a nossa ajuda. Nossa, level 49. Deixa eu fazer uma coisa aqui com ele pra eu capturar ele mais fácil. Vamos tacar o Gengar, vamos dar uma hipnose. Dando hipnose fica mais fácil pra nós capturar. Aumenta um pouco a porcentagem pra nós capturar ele. É, aumenta um pouco, né? Mas não quer dizer que eu vou capturar de primeiro. Vou dar mais uma hipnose aqui pra não. Aí saiu a hipnose dele. Beleza, tá com mais uma hipnose, bag, pokebola. Esse meu Gengar aqui tá muito da hora, velho. Dá pra deixar ele um pouquinho melhor. É que eu tô sem tempo, eu quero fazer mais coisas. Ele ficou até da hora, mas eu não aumentei aqui o speed attack dele ainda, não aumentei nada. Mas ele tá, tipo, atacando. Ele tá forte, velho. Eu quero ver se eu deixo ele com 300 speed. Aí, tipo, ele vai ficar muito rápido. É muito bom quando você tem um Pokémon desse que ataca primeiro. Porque pelo menos um Pokémon você sabe que você sempre vai levar. Sempre. E se o cara não te matar no primeiro round, depois, se ele cair no sono, fi, acabou. É muito forte esse Pokémon. Por isso que eu gosto tanto dele. Mas enfim, eu vou ficar capturando mais alguns Pokémon aqui. Quando eu capturar todos, eu volto pra nós ver se veio um Calm ou se veio um Modest. Bom, gente, cheguei, acabou minhas Pokébola, tive que comprar mais um pack, mas foi tudo. Vocês viram, eu capturei bastante Pokémon mesmo. Então vamos ver, porque nem eu sei quanto que eu peguei, que eu fiquei conversando no Skype e acabei perdendo a hora e o tempo, mas meu pai amado. O tanto. Tá. OK. Vamos começar aos poucos. Vamos começar por essa linha aqui. Meu pai amado. Olha o tanto de Pokémon, tio. Vou ficar até amanhã só pra ver isso aqui. Mas vamos lá. Um deles tem que vir Modeste ou Calm. Não é possível. Vamos vir aqui em status. Tá, horrível. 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 Tá. Sabemos que essa equipe aqui são tudo horrível. Então, tchau. Tchau. Vamos eliminar aqui pra nós ter espaço no negócio, né, galera? Vamos ser coerente aqui. Vamos vir aqui, aqui. E limpa isso aqui, beleza? Vamos ver se uma fileira dessa aqui deve ser pelo menos um. Não, pera aí. Vamos lá. Horrível, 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 horrível. Não, galera, eu tô ficando bolado já. Nenhum desses vai ser bom? Impossível, velho. Impossível, mano. Olha o tanto de Pokémon que eu peguei, cara. Isso aqui é de outro mundo. Deixa eu ver todos esses aqui. Isso aqui vai pra cá já. Pra cá, esse aqui vem pra cá, esse aqui vai pra cá. Tá, um desses aqui tem que vir. Vamos lá. Não. Ah, Adamante, velho. Adamante, mano. Tá de sacanagem comigo. Não é possível. Não é possível!
Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Você também vai pra lá, não quer você, você é ruim. Mano, vou até pegar esse Sheldon aqui só pra ver como é que ele veio. Vai que ele veio bom. Duvido, eu nem sei qual que é o bom do Sheldon. Não sei se é tímido, não sei se é modesto, não sei lá o que que é. Opa! Opa! Beleza! Ai, obrigado, obrigado, obrigado! Tava quase pensando que não ia vir. Ah, beleza, qual que é o smart dele? Quanto tempo? É, ele não fica confuso. Ou ele... Ah, eu não lembro, é alguma coisa assim, eu não sei. Se alguém quiser me dizer... Ah, eu tô cansado, cara, eu tô cansado. Tá, deixa eu ver qual que é. É esse aqui que é o Modeste? Não, esse é o Brave. Qual que é o Modeste? É o segundo? Não, o segundo é a Nive. É o último? Não, opa, é o quarto, beleza. Então, eu nem vi como que ficou esse. Tá, ficou horrível. Vai pra lá. Esse aqui é o quê? Lone, vai pra lá. Esse aqui, Modeste, beleza. Esse aqui que é o Modeste, né? Obrigado. Eu pensei que eu tinha... Vai saber, né? Mas o que eu vou fazer aqui? Então, aqui vem... Tá. Que Pokémon eu pego aqui? Eu vou pegar Blitzy, obviamente. Cadê a Blitzy? Blitzy, Blitzy. Cadê minha Blitzy? Aqui. Obviamente que eu vou pegar ele. Tenho que pegar um Powerlens. Ah, o Powerlens já tá comigo. Perfeito. É só esses dois aqui que eu preciso. Equipamos o Powerlens nele. E o que nós faz, obviamente, é upar ele. E até ele evoluir para Jobro. E aqui, vocês sabem como que eu faço a minha manha super secreta para estar upando. Obviamente que vocês sabem. Eu vim aqui agora. Pego o Alfrajor. Maldito John, que não sabe usar esse Pokémon. Já tomo um daninho aqui de leves. Já dou um Fire Blast. Para ficar esperto. Aí com o Fire Blast eu dou um double. E obviamente a gente mata. Porque nós ganha muito XP mesmo. Lá. Vamos lá. Opa, Confusion. Ah, eu vou pôr Confusion. Eu vou pôr qualquer golpe aqui, não tem problema. Agora eu tenho que dar o run. Gente, eu tenho que dar o run. Obrigado. Vamos lá de novo. Mesmo esquema. Troco pra Fajor. E ficamos fazendo esse esqueminha aqui até não dar mais. Vamos usar um golpe aqui. Pou! Só que eu marquei, que eu devia ter usado quando ela se transformasse na Blitzy. Quando ela ficar no meu, eu tenho que causar esse golpe aqui. Porque é pra dar mais dano. Deixa eu recuperar meu HP aqui. Ah não, isso aqui recupera... Ai, galera. Só disfarce. Esse aqui é bom você usar quando tá com um time, digamos, de... dupla. Aí você recupera a vida do Pokémon... Eu acho que vocês... Obrigado! Por travar! Bom, vocês agora imaginam por que eu não mostro pra vocês upando, né? É porque é isso. Isso que acontece comigo. Eu fico travadão. Então, quando eu tiver ou com o Slowking ou com o Slowbro, pelo menos, eu volto. Então, é isso aí. Bom, finalmente eu já falei ele pra Slowpoke. E agora, finalmente, o João entrou. E eu vou trocar com ele. Tá, João, eu preciso que você pegue esse item aqui. Fique segurando ele. Que eu preciso evoluir esse meu Slowpoke logo. Não, é... Não, João! Ô, oh, João, João, eu te dou um... Eu te dou... Você pegou o item que eu coloquei no chão? Tá no chão aí, você pega ele... Não, mas era só você... Ai, João... Isso, você vai precisar, porque você vai ter que pôr nele daí. Não é na rua, você vai colocar no Slowpoke. Entendeu? Você vai pôr nele daí. Pronto, vamos lá. Isso, agora você põe nele. Isso. Porque eu tô... Não! Oh, eu já te dei um, sem vacilo. Eu não tenho mais. Não, eu... Ah, o Power Lens... você nem tirou o Power Lens, seu besta. Vamos lá. Vai. É, você acha que eu sou besta? Aí, tá evoluindo! Meu Deus! Tá evoluindo. Vou evoluir direto pro Slow King. Nem foi pra Slow Bro. Vambora. Rapaz do céu. Você vai ver o Pokémon, João. O Pokémon mais chato que existe em todo o universo de Pokémon. Ele é muito bom. Ai, que bonitinho! Olha, ele tem uma cara de retardado, igual você. Obrigado, João. Muito obrigado pela sua participação. Você foi um cara muito legal. E é isso aí. Pode ir agora. Tudo bem, vai lá então com esse sorvete. Muito obrigado. E enfim, tchau. Enfim, galera, passou um bom tempo. Já deve ser aí
sei lá, umas 8 da noite mais ou menos, eu fiquei aqui até eu conseguir deixar esse meu Pokémon nível 100 e, bom, enfim, consegui novamente mais um. E cara, realmente eu gostei bastante desse Slowbro. Eu tô pensando em fazer um ninho para eles e ver se eu consigo um melhor. Eu vou, na verdade, enfim, eu vou ver o que eu faço, se eu faço ou não, porque eu tenho essa Everstone. Pra que que serve ela? Você coloca no Pokémon fêmea, ela tem que ser o Pokémon fêmea, e ele vai passar a Nature pro ovinho, nesse caso o Modeste. Então, tipo, ia ser muito excelente, porque nós pode conseguir um Slowpoke muito melhor que esse. Vamos estar, opa, vamos estar testando então esse Slow King, nesse caso, como é que ele ficou, se ele tá aguentando porrada, se ele, vamos ver, vamos testar aqui. Então, vamos começar fazendo o quê? Deixa eu ver se eu tenho pote primeiramente. Eu tenho que ver se eu tenho pote, porque, enfim, nós precisamos de pote. Ó, realmente eu não tenho pote. Então deixa eu pegar potes. Por quê? Porque pote. Quero ver se eu consigo matar algum Pokémon com ele e tal. Tipo, matar aquele Pokémon ali pode ser bom. Sei lá, se eu matar o Mewtwo ali com um hit kill, vai ser mais um Pokémon para nossa lista de Pokémon Zika. Deixa eu ver se eu não tenho aqui, ó. Tenho 16. Nossa, gente, eu preciso comprar mais pote. Depois eu vou lá comprar mais alguns e ficar bem suave, mas eu tenho que finalizar porque esse vídeo ele já tá bem grande. Bem grande mesmo. Vamos lá. Eu subi aqui. Vou encamar o Mario. Nossa, o Mario é o melhor coisa que tem pra testar. Porque se você ganhando desse aqui, você sabe que tem uma chance maior de ganhar dos outros dois lá. Mas enfim, eu estou com pote, estou usando leftover. Ah, eu quero mostrar pra vocês também o meu Gengar. Eu finalizei ele, ficou aí com 302 de speed, 330 de especial ataque. Então ele ficou um Gengar da hora. E o nosso Slow, eu não sei o que aconteceu com ele, é porque eu fui burro, eu upei um pouco ele sem usar. Mas eu vou com uma especial defesa melhor. Eu fiquei sem usar o Power Lance, então, tipo, meio que trollou um pouco o negócio dele e eu não consigo consertar mais. Mas não tem problema, não tem problema. Se eu fazer um ovinho, provavelmente nós conseguimos melhor. Mas enfim, vamos estar testando aqui. Então nós usamos o Nest Blot. Eu quero ver se eu testo com o Calm Mind também. Mas por enquanto eu vou utilizar esse aqui mesmo e vamos ver. Olha, cara, ele aguentou tipo uma porrada no Mewtwo. Será que ele aguenta duas? Vamos ver. Olha, ele aguentou duas porradas desse Mewtwo, cara. E não morreu ainda. Deixa eu recuperar minha vida, então. Ah, até que ele aguentou, né, cara? Vamos usar. Será que eu mato ele já com Surf? Não, vou usar mais um aqui só pra ter certeza absoluta. Acho que três já é o suficiente. Eu venho aqui e vou usar mais um Full Restore. Vamos ver. Nossa, ele tirou bastante vida, mas acho que ele não vai me matar. Acho que eu mato ele com hit só agora. Nossa, eu dei HK nele mesmo, cara. Caraca, agora é um Kyogre. Kyogre já é um pouco mais pesado, velho. Deixa eu recuperar minha vida novamente. Será que o Kyogre vai me dar bastante dano? Não. Tá, aí que tá. Eu não sei se eu uso o Surf ou uso o Raiden. O Raiden é o poder oculto, então é elétrico, se eu não me engano. Mas eu não sei se funciona muito bem. Deixa eu usar aqui pra ver. Ah, não. Não, nem sei o que ele utilizou ali. Eu tenho que dar mais uma pesquisada pra ver qual que é o Raiden do Slow King, se é um Thunder ou o que é, na realidade, porque eu não sei. Deixa eu usar mais um pote aqui, que eu não quero ficar com o HP tão baixo no amarelo. Beleza, acho que aqui já dá pra usar então um Surf. Deixa eu ver se eu não vou morrer. Nossa, eu quase matei ele com um Surf, isso é bom. E aqui agora eu dou mais um Surf e mato ele. Ok, agora é um Ho-Ho. Acho que esse Ho-Ho eu consigo acabar com ele também. Vamos ver. Não, ele me deu hit kill, velho, super efetivo. Não, não, esse Ho-Ho deve ter usado, sei lá, golpe de terra, não sei o que ele usou. Mas mesmo assim, cara, esse Slow King ele até que ficou bom, sendo que eu não consegui uma Nature muito, digamos, boa com ele. Mas, Nature não, perdão, não consegui tantos pontos de bom com ele. E tipo, cara, ficou da hora. Eu praticamente gostei muito desse meu Slow King. Talvez eu deixe até mesmo ele no lugar do nosso querido Tiranitar, dependendo com quem eu vou contra, de quem eu vou contra, capaz de eu usar esse Pokémon aqui. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo, onde eu mostro pra vocês um verdadeiro poder de um Slow King. Cara, realmente esse Pokémon é muito forte aqui. Muito obrigado pela dica do carinha que eu esqueci, mas ele sabe quem eu tô falando. Muito obrigado mesmo por você ter falado do Slow King, eu tinha esquecido totalmente desse Pokémon. Mas isso aí, galera. Quem quiser me dar mais uma dica de Pokémon, testem lá se você vê que até que é fortinho, não sei. Enfim, fiquem à disposição para me ajudar. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, comenta, se inscreva no canal. E eu nessa, falou e fui!